Olá, como vai? Eu vou indo e você tudo bem? Tudo bem, eu vou indo correndo pegar meu lugar no futuro e você? Tudo bem, eu vou indo em busca de um sono tranquilo. Quem sabe? Quanto tempo? Pois é, quanto tempo? Me perdoe a pressa, é a alma dos nossos negócios. Qual não tem de quê? Eu também só ando assim. Quando é que você telefona? Precisamos nos ver por aí. Pra semana prometo, talvez os vejamos, quem sabe. Quanto tempo? Pois é, quanto tempo? Tanta coisa que eu tinha a dizer, mas eu sumi na poeira das ruas. Eu também tenho algo a dizer, mas me foge a lembrança. Por favor, telefone, eu preciso beber alguma coisa rapidamente. Pra semana, o sinal, eu procuro você. Vai abrir, vai abrir. Eu prometo, não esqueço, não esqueço. Por favor, não esqueça, não esqueça. Adeus, adeus, adeus.